Hoje a nossa trip vai ser para Socorro. Almoçar, depois a gente vai fazer o rafting. Baixa a cabeça, baixa a cabeça. Tudo certo para viajar? Certo. Tudo certo aí atrás? Dá um tchau aí. Beleza, então vamos embora. Acabamos de abastecer o motorhome e a gente está indo em direção à cidade de Socorro. Estamos aqui no trânsito maluco da cidade de São Paulo. A cidade de Socorro é uma das cidades aqui do estado de São Paulo do chamado Circuito das Águas. São várias cidades que são parte desse circuito. E lá tem muita aventura, tem rafting, boia cross, tem trilha, cachoeira, tem um monte de coisa. Para você se situar no mapa, Socorro fica a mais ou menos 160 km da cidade de São Paulo e o Circuito das Águas é um consórcio formado por 9 municípios do interior do estado, que ficam nas imediações da divisa com Minas Gerais. São vales cobertos de muito verde, cachoeiras, fontes de água mineral e um clima super agradável o ano todo. A qualidade das águas da região é conhecida por ter poderes de cura e é um dos principais atrativos do Circuito das Águas. Nossa base para essa aventura vai ser o camping Vale das Águas, que fica em torno de 10 minutos do centrinho da cidade e das principais atrações, agências de passeios, lojas, restaurantes e comércio local. A gente ainda vai gravar um vídeo específico para detalhar tudo o que tem nesse camping, mas nesse vídeo já dá para ter uma ideia rápida do que tem nele caso você queira vir para Socorro. Vários pontos elétricos, ali tem uma combinha parada, aquela casa amarela é onde é o restaurante, a cantina. Eles servem salgados, tem cerveja, tem refrigerante, tem bebidas. Essa área aqui é só para motorhome. Para cada ponto elétrico tem um ponto de água servida. E a gente está aqui, ó, já fizemos o nosso setup. E aqui, ó, é na beira do lago. Além de ser um local muito agradável, com muita natureza em volta, o camping tem uma estrutura completa para quem vem de motorhome ou quem vem acampar de barraca. Estão disponíveis várias estruturas de banheiros, uma área de lazer enorme com uma piscina muito agradável, salão de jogos e, para quem quer experimentar pela primeira vez, estão disponíveis trailers que são super charmosos para aluguel. Fazer um rafting no Rio do Peixe, um rafting que deve ser de 7 km, vai durar umas 2 horas, 2 horas e meia, a gente vai mostrar tudo para vocês. Bom, chegamos aqui na agência, que fica aqui do lado do Rio do Peixe, paramos aqui no estacionamento, colocamos a van num lugar aqui tranquilo, do ladinho da estrada, e aí agora a gente está se preparando. Tem um restaurantezinho aqui na agência, da onde sai o passeio de rafting, e aí a gente vai provavelmente almoçar ali e depois a gente vai se preparar para fazer o rafting. A gente estacionou o motorhome em um estacionamento da agência que a gente vai fazer rafting. A gente vai agora almoçar, depois a gente vai fazer o rafting. Então vai acompanhando aí que depois eu vou mostrando mais pra vocês. Bom, paramos aqui no restaurante do ladinho da agência, da onde sai o passeio.
E olha que lugar legal para almoçar. Tem um restaurantezinho aqui, eles têm pratos feitos. E olha aqui, na beira do rio. Olha que delícia. O rio está um pouquinho lamacento por causa da chuva que teve esses últimos dias, mas a água é super limpa. Estamos esperando chegar a comidinha para a gente se preparar para o rapid, para a aventura. Certo? Certo. Boa. Tá bom? Não tem ninguém pra avisar? O que você acha disso, Pedro? Eu acho uma inteligência tão... Eu me impressiono. Ai, meu Deus do céu. Já peço pra vocês descer na ordem, então, aqui. Quem vai na frente, quem vem atrás, tá? Mais um pra frente. Tá. Pelo menos eu fico tão pra trás. Ah, pra pôr o pé aqui, ó. Depois de nos equiparmos e entrarmos no barco, foi a hora de receber as instruções. Posicionamento dos pés. Vamos lá. O outro pé seu você vai encaixar lá embaixo do azul. Vocês dois top da frente também. Vai lá pra frente. Pessoal, primeiro comando de remada, então, a remada à frente. Vocês sabem qual que é? Não. Reminho lá na frente, ó, puxa até a linha da cintura de vocês. Vamos lá? O remo, quanto mais na vertical, mais em pé ele entra na água, menos força vocês fazem e o barco anda com mais direção. Beleza? Na corredeira, sempre remada com força e pressão. Forte, vamos! Frente! Vamos, galera! Próximo comando é a remada ré, você sabe qual que é? Não. É o contrário, vai lá atrás, ó, chuva lá pra frente, vamos lá. Ré forte também, vamos. Parou. E antes de cada corredeira, o instrutor avisava a gente sobre o caminho e se a gente deveria remar pra frente, pra trás, piso pra gente abaixar ou segurar na corda. A todo tempo, havia um instrutor de segurança nos acompanhando num caiaque separado. E ele tinha dois papéis. Um, fazer fotos da gente quando descíamos as corredeiras, e outro, ser um ponto de apoio caso alguém caísse do nosso bote. Hey!
Segura, filho. Baixa a cabeça, baixa a cabeça. Vira? Não. E assim a gente foi descendo várias corredeiras, de vários tamanhos e alturas, tivemos parada para banho e na corredeira final vimos uma coisa muito triste que a gente já vai mostrar para vocês. Ficamos muito tristes com a cena que vimos. Era um bebê de capivara morto, afogado, provavelmente porque tentou entrar para se banhar nas águas e foi levado pela correnteza. Nossa, eu amei. Muito bom. Olha isso. Vai. Volta do rafting, foi muito legal. Curtiu? Foi muito bom. Foi bom? Muito. Então agora a gente vai pro camping. Bora! Bora! I got you sweet, got you on hold. My baby knows, baby knows. E depois dessa aventura toda, ainda curtimos bastante 2 dias no camping. Fizemos churrasco, aproveitamos uma piscininha, fizemos um jantar especial dentro do motorhome e também aproveitamos para ver o jogo do Brasil com outros amigos campistas. Espero que você tenha gostado desse vlog e de como contamos essas histórias. Assine o nosso canal e ative as notificações para poder acompanhar os próximos vídeos.